Não põe a mão em nada. É um pão de mão. Vamos perguntar como é que é. Põe ali. Tubarão. Querida, restaurante temático, como é que funciona essa fila aí? Então, eu acho que ali é pra quem já comprou, que eles computou a internet. Ah, é? É ali. E quanto é, hein? Eu acho que é Play, eu não sei se é Play Plus que fala. Então, pela internet eles pagam R$90 e R$45 de consumação aqui dentro. Uau. Mas a senhora pode comprar aqui também. Mas o que eu vou comprar aqui é o quê? R$90? Não, é R$50 e como tem uma promoção, eles convertem esses R$50 pra senhora consumir lá dentro. Elas não estão contando comendo nada, mas assim, a curiosidade despertou, né? Essa fila aqui, que horas abre? Tem horário? É, a gente tem, acho que são 3 ou 4 sessões por dia. Hoje vai ter 4 sessões, que vai ser a sessão das 7. E aí a gente trabalha por sessão. Paola! Paola! É lindo, maravilhoso, mas não mexe, Paola. Paola, por favor, minha filha. Nossa, que legal. Como é que chama aqui, hein? Tem muito tempo que inaugurou? Acho que faz umas 3 semanas. Nossa, gente. Vai até 18 de dezembro. Não, mas a gente vai ver antes.